Boa noite, galera. 23 de junho de 2025. Estamos aqui acendendo a fogueira em Belo Campo, Bahia. Estamos aqui comemorando em família o São João. A rua com fogueiras, mas para baixo não tem porque devido à pavimentação asfáltica. Mas aqui a gente acendemos aqui numa área de terra. É isso aí, galera. Aqui algumas comidas típicas, algumas iguarias. Aqui a gente usa muito na Bahia o biscoito, né? É uma mistura de cultura mineira, né, com baiana, cuscuzinho. Tem uns assados aqui. Temos aqui também os doces aqui, as bebidas. E é isso aí, galera. Esse é o São João 2025 em Belo Campo. Depois de 7 anos estou aqui na casa da minha mãezinha. Essa rainha maravilhosa aqui, ó. É isso aí, mãe. Tá botando fogo na fogueira e não para.